Fé tem nada a ver com religião. Confundiram por causa da figura do Cristo que preconizou, pensando que ele era um homem de religião. Ele nunca foi. Ele se auto-intitulou um revolucionário. Ele veio fazer a mudança necessária e pregava a conexão com o Criador, sem nenhum tipo de dogma. Fé, segundo o Cristo, é desejar algo verdadeiramente, ardentemente, repetidamente e associar a certeza de que vai obter êxito, de que aquilo vai acontecer, de que vai se realizar. Com ausência de conflito. Por exemplo, eu quero viajar para os Estados Unidos, mas aí eu penso que eu não vou conseguir o visto, ou penso que eu não vou ter o dinheiro, ou penso... Isso são conflitos. Mas se eu me vejo em frente à Estátua da Liberdade, se eu me vejo em Nova York ou em Washington, onde eu gostaria de estar, e emano para o universo a emoção de quem já chegou lá, acrescido de uma palavra, de um sentimento, de merecimento,